A primeira visita da comissão foi na escola João da Costa Viana. A diretora recebeu os vereadores e falou sobre os problemas que vem enfrentando. O mais grave, a falta de professores. A escola atende mais de 1.200 alunos. Além disso, é responsável ainda pelo centro de convivência no bairro. Segundo a diretora, atualmente, 5 salas de aula estão sem o professor. De mãos atadas, a diretora explica que este problema não é de hoje. Na escola João da Costa Viana, hoje, nós temos aí uma falta de 24 professores para atenderem os nossos alunos, incluindo sala de aula e também aulas específicas para que os professores possam ter hora atividade. Desde quando esse problema? Desde o início de que ano você assumiu a escola? Desde o início do ano. O problema começou desde o início do ano letivo. Mas esse problema, nós tínhamos já uma previsão desde o ano passado. Vocês já chegaram a conversar com o prefeito, com a secretária de educação? Tiveram alguma resposta? Nós tentamos falar com o prefeito, mas ele não estava na prefeitura e o Beltrame nos recebeu. Encaminhamos um documento também em nome dos diretores, né, das algumas soluções que nós precisamos urgentemente, não é para daqui 2, 3 meses. E com a secretária também. Eu sempre vou até a Secretaria de Educação, faço as colocações que eu acho que são pertinentes à rede municipal, não só João da Costa, porque não é um problema exclusivo dessa escola, mas de outras escolas da rede também. As horas atividades dos profissionais também se tornou problema nas escolas. A diretora conta que para todos os profissionais está faltando 20% das horas atividades. A prefeitura já iniciou o processo de concurso público para convocar novos profissionais, mas a preocupação da diretora é o tempo. Para ela, a solução é uma medida imediata. Existe a tramitação do concurso. O problema é que esse concurso ele demora. Nós não temos como esperar até agosto ou julho que seja para a contratação desses professores. A necessidade ela existe hoje. Os problemas da escola estão aqui hoje. A gente não tem como esperar 60, 90, 120 dias. Olha, os prejuízos pedagógicos aos alunos são irreparáveis, né? Esse ano, o ano que vem, outro ano, isso vai refletir nos anos seguintes. E hoje, o que a gente pode fazer? Continuar atendendo os alunos da melhor maneira possível. A gente tenta atender da melhor maneira possível. A denúncia da falta de profissionais em sala de aula partiu do Sindicato dos Professores Municipais de Foz. A presidente Maria Risse acompanhou a comissão durante as visitas. Tanto na Escola João da Costa Viana, como na Escola João Adão da Silva, os problemas relatados foram os mesmos. No entanto, as coisas podem piorar. É que, segundo as diretoras, devido ao quadro defasado, a pressão nos profissionais é grande. Muitos ameaçam até desistir do contrato. Para o sindicato, o problema está na falta de planejamento da administração pública. Olha, o primeiro ponto que a gente vê, para mim, é falta de planejamento e organização. Porque eu vejo o seguinte, uma administração, principalmente a Secretaria de Educação, tinha que já no ano passado, novembro, dezembro, já está com todo esse levantamento de quantos professores, já tendo conhecimento que a lei já estava aprovada de 28% da hora atividade, aumentando mais 8%, provavelmente já sabiam que iam ter falta de professor, já deveriam ter feito esse planejamento e já ter providenciado um concurso público, o PSS, qualquer coisa que viesse favorecer a escola no início das aulas. Então, para mim, é um total descaso com a educação isso que aconteceu. Para Risse, tanto o concurso público como um possível processo seletivo simplificado é demorado demais e o problema precisa de uma atenção imediata. Ela ressalta que para ajeitar o quadro de profissionais na rede municipal, é preciso contratar pelo menos 200 profissionais. Nós indo conversar com a secretária, ela alega que ela tomou todas essas providências que ela fez, mas que não foi possível, porque não depende só dela, depende também, né, do índice prudencial, que até eu digo que sempre está nessa essa disputa do índice prudencial, que o índice prudencial só preocupa para investir na educação e na saúde. O resto ele funciona tudo, né? Mas eu não importo, eu acho assim, que se tem índice, não tem índice, tinha que ter se pensado e ter planejado e ter buscado recurso para que a educação não chegasse aonde chegou. Após visitar as duas escolas municipais, a principal irregularidade apresentada à comissão foi a falta de professor. E claro que isso prejudica não só o ensino, como também o trabalho do profissional. Para a vereadora Anice, a situação é mais preocupante do que esperava.
A parlamentar ressalta a importância de um concurso público, mas aponta outro problema. É que o tempo regimental está esgotando e isso pode prejudicar ainda mais. Olha, na verdade a gente esperava, mas não esperava que fosse tanto. Realmente a falta de planejamento, a falta de organização, a falta de gestão da Secretaria de Educação junto com o prefeito municipal está ultrapassando todos os limites suportáveis. Então nós esperávamos aí encontrar um outro quadro, nós estamos vendo a necessidade de professores, nós estamos vendo a necessidade de um concurso público e agora existe ainda uma promessa, só que o tempo legal regimental está se esgotando, que é agora no início de abril, e nós estamos vendo que infelizmente não vai dar tempo por falta de planejamento. Esperamos que dê tudo certo, mas infelizmente essa falta de gestão, essa falta de planejamento, essa falta de organização, inclusive de ter preparado já toda a parte burocrática para um concurso público, sabendo da demanda e da necessidade de mais professores, então a gente fica muito triste com o quadro da nossa educação municipal. A comissão foi liderada pelo vereador Gessane da Silva, que após ouvir as diretoras das duas escolas, disse estar mais preocupada ainda com a situação. É que para o parlamentar a realidade do problema superou até mesmo as denúncias. Mas o vereador garante que o legislativo vai tomar todas as providências para buscar uma solução. Olha, a realidade que a gente percebeu nos colégios é a falta de professores é mais do que está sendo anunciada. Só nesses dois colégios, no João da Costa Viana e João Adão, faltam, na verdade, mais de 43 professores. A nossa preocupação é justamente solucionar esse problema. Nós estamos pegando, estamos visitando esses colégios, vamos visitar outros colégios. A Secretaria de Educação já está sabendo, são coisas já que poderia estar organizada já há muito tempo, essa falta de professores nas escolas. Tem hoje alunos sem professores em sala de aula. Isso é muito grave. O vereador ressalta que serão feitas outras visitas em mais escolas municipais e um documento será feito e encaminhado ao Ministério Público para que tome providências sobre a situação. Nós vamos estar fazendo um documento, enviando ao Ministério Público, até mesmo visitando o Ministério Público, para que acione a Prefeitura, que tome providência urgente dessa falta de professores. Tem que se tomar uma atitude. Então, essa comissão de vereadores, juntamente com o Simpref, vai estar encaminhando ao Ministério Público um documento pedindo que tome providência quanto a essa situação.